Carlos Bessiste, o ID revela, é um top 7, mas agora não para a briga, porque tem a Noise. Olha ele, Indio toma aquele balaço, Gregúcio, é uma briga de ex. Nossa senhora, Rafa, que bala, garotinho. Bach é o X8 agora, a contenção vem acontecendo, Mendão pra cima dele, o Bach vai caindo, o Mendão trabalha, agora o comeback aconteceu, coloca uma, duas a cair, vai gelo no pezinho, consegue trazer de volta, o Tozinho tá no solo, já era um atropelo. Que isso, cara?